A não ser que eu esteja redondamente enganado, este é um dos dias mais aguardados do calendário do futebol mundial. É o começo de um novo certame, onde todo mundo vai ter a oportunidade de consolidar o favoritismo ou surpreender os adversários. São muitos times, muitos objetivos, mas a recompensa só chega para quem vencer dentro de campo. O clima nas arquibancadas é de muita empolgação. Não tem jogador que não sinta uma coisinha diferente quando chega no estádio assim. Ah, e a partida já começou, hein? Lá vem a batida! Jogou para a área. Para ficar em vantagem. Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Essa foi no reflexo. Sobrou para ele e ele aproveitou. A defesa não conseguiu afastar, a bola sobrou pro atacante e esse cara não vai perder uma chance dessas. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Mandou a bola direto para o ataque. Tem muito... Emendou! O David, bola para ele na lateral. Davis, estava ligado. É como tomar doce da boca de criança, que beleza. Início perfeito de jogo para eles, já estão na frente. Eles souberam aproveitar os minutos iniciais para já estabelecer uma vantagem que pode ditar o ritmo da partida daqui por diante. Arriscou a batida. Vai tentar chegar no recorte do goleiro. E é gol! Porteira aberta. Está saindo um gol atrás do outro. Ele aproveitou o azar do goleiro. Agradeceu e saiu pro abraço. Ô goleirão, se não dá para encaixar, pelo menos, sei lá, joga para escanteio, né? E eles conseguem ampliar a vantagem. Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário. Porque vontade e bola eles têm. Van Dijk fez o lançamento pra frente. Tenta colocar na frente. Corta a linha de passe. Kimmich. E acabou perdendo a bola. Demirbay. Maitland News. Que beleza! É a chance do contra-ataque. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Maitland News. Está tentando chegar à linha de fundo. Saiu pela lateral. David. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Fez o passe. Costa curta. Domina Kimmich. O Juventude vai fazendo uma boa... Bateu pro gol! Que linda metida de bola! Ele tem que ficar frustrado mesmo, a jogada foi muito boa. Faltou botar a bola na rede e o técnico ficou mesmo balançando a cabeça.
Van der Vaart. Ele viu uma boa opção na frente. Recebe Griezmann. Recebe. Olha a chance. Entrou. Gol! Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. A diferença agora é só um gol. Agora é a tal da hora do momento psicológico do jogo. É hora para buscar um empate. Dentro da... Mandou um chute! Gol! Esse gol de empate vai colocar o time no jogo outra vez. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. Eles já correram atrás do empate. A vaca já foi pro brejo aqui, Milton. Aliás, será que ainda cabem mais vacas nesse brejo? Você sabe que o fundo do poço sempre tem mais um fundinho ainda, né? A reação foi rápida. Está indo para o gol. Cruzamento de Ander. Chegou em cima na hora certa. Jogou lá para frente. Acabou com a festa do ataque. Chegamos aos acréscimos. O Palmer. A metida de bola. Chegou cortando na hora H. Domínio de Palmer. Tentou o passe. Çalhanoğlu. Carrinho sem falta. Que tempo de bola. E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo. 2-2 é o que marca o placar. Invitiamo tutti i tifosi a dare il proprio contributo alla nostra fondazione per l'aiuto alle popolazioni più povere. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo. O time pode até ficar contente com o futebol que jogou, mas ainda não conseguiu aquela diferença, a vantagem no placar. E você sabe, se até os 30 do segundo tempo a coisa não virar, aí a torcida se vira contra o time. Inverteu para o outro lado. Recebe Van der Vaart. Olha o chute! A equipe ganha o lateral. Nuno Santos. Boa bola, pode dar certo. Palmer. Era isso que eles queriam. Boa jogada, foi bem para interceptar o passe. Que belo passe! Olha, não sei se serve de consolo, mas a ideia até que foi boa. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Bola pra frente. Abriu pela esquerda. Anda. Lá vai ele, de cabeça! É só tiro de meta. Tomou a bola na hora certa. Demirbay. Meteu ali pela esquerda. Olha o drible. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. Abre bem na ponta. Demirbay.
Parece que a bola está colada no pé dele. Arriscou o lançamento longo para ninguém, para ninguém. Kimmich. Boa chance de contragolpe. O passe não foi bom. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. O cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola. Acabou estragando a jogada. Boa oportunidade nesse escanteio. Número 21. Viene sostituído por il número 19. Luke de Jong. É o primeiro escanteio da partida. O Juventude pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. Enfiada procurando alguém na corrida. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. O time foi muito previsível. Dá para caprichar mais na criação, pensar um pouco antes de executar. Se ficar toda hora telegrafando a jogada, não vai sair nada. Mas alguém sabe o que é telégrafo ainda? E a bola chegou nele. Griezmann tentou um companheiro mais adiantado. Vinícius Júnior! Ah, mas não dava para ter perdido essa, hein? Que partida equilibrada, né, Milton? Se ele conseguisse marcar agora, poderia ter dado a vitória pro time. Será que ele vai chegar? Chance para De Jong. Maitland News. Pazalic. Milton, não sei se vai aparecer outra chance assim no jogo, não. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Ih, rapaz, a bola chegou. A bola passou por todo mundo e ninguém pega. Substituição de jogadores. Número 17. Substituição. Número vai ter 9. Sangue novo em campo. Lasciano in campo per il numero 10. Il numero 18. A posição é boa. Jogo aberto. Tudo indefinido por enquanto. É falta. Não tem o que discutir. Cambio de jogadores. O Juventude colocou o sangue novo em campo. Pazalic. Recebeu o passe. De Jong vai mandar pro gol. Mandou a bomba. Para fazer até quem está em casa aplaudir de pé. Um golaço para colocar o time na frente de novo.
Você até pode reclamar do goleiro, mas o fato é que o mérito é de quem bate. Era difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Eles estão ganhando. Será que vão conseguir segurar o resultado? Fez o gol, maravilha. Agora precisa manter o controle do jogo. Não dá para relaxar ainda. Só depois do apito final. Bateu! Demirbay, passe para frente. Partiu com a bola em direção ao gol. Tá fazendo mágica. Opa, que beleza! Fim do jogo. Que jogão, hein? Que espetáculo! Nenhuma das equipes se deu por vencida. Jogaram com o coração. Foi bonito de ver. Por muito pouco não termina empatado. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Vitória econômica, para dizer o mínimo, né, Milton? Os caras conseguiram o gol logo no início e seguraram a vantagem pelo restante da partida. Não enche os olhos, mas encheu o papo e é válido. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.